Caros irmãos e irmãs em Cristo Jesus, celebramos a missa da noite do Natal do Senhor. Nós que ainda somos um pequeno resto, como diz a palavra de Deus, o pequeno resto de Israel, que aguarda ansiosamente a vinda do Senhor, nós estamos aqui para celebrar. Nós, se fizermos as contas, o número das pessoas que estão em casa, cristãos, celebrando um Natal de faz de conta, preocupados o dia inteiro, a semana inteira, correndo em preparar as coisas para simplesmente encher o cadáver, encher o bucho, e que não celebram a Cristo, e que não celebram o Natal, e que esquecem totalmente de quem estamos celebrando. É o tempo em que vivemos, em que o ser humano gosta de se auto-celebrar, se auto-proclamar. Tudo bem que o faça, mas o pior ainda é que ele o faz usando a festa de um outro, a data de um outro, e não de qualquer outro, mas do próprio Senhor. Nós ouvimos a palavra de Deus na carta de São Paulo a Tito. Esse trecho do capítulo 2 devíamos meditar muitas vezes. Para que a graça de Deus, que é nosso Senhor Jesus Cristo, veio ao mundo? Para trazer a salvação aos homens. Para nos ensinar a abandonar a impiedade. Impiedade o que é? Para quem não foi à escola ou não se deu conta ainda. Impiedade é aquela pessoa que, não só o ímpio que não tem fé, mas a pior impiedade é aquele que recebeu a fé e não a pratica, e não a vive, e não reconhece o senhorio do Senhor Jesus Cristo. Esse é o pior ímpio, porque ele se utiliza de algo que não é seu e toma para ele. E São Paulo diz a Tito, ensinando o jovem Tito a governar a igreja e ensinando-nos: este Senhor, Salvador e Redentor, graça de Deus, veio para nos ensinar a abandonar a impiedade. Agora não devemos mais viver como pagãos, como ímpios. Abandonar as paixões mundanas. Entre as paixões mundanas não é somente o gosto desenfreado pela sexualidade e a sensualidade. É outra sensualidade muito pior que ataca nos nossos dias, que é a do estômago, a da festa, a da autopromoção, do autoengrandecimento. Tive um pequeno tempo hoje de olhar algumas pequenos trechos de algumas celebrações desta Santa Missa que estamos celebrando nas televisões ditas católicas, e era apenas espetáculo de autoengrandecimento. Povo de Deus no templo preocupado em tirar fotos do padre. O padre artista, o padre cantor, o padre popstar, já roubou a honra de Cristo. Os dois, o povo e o padre. E um outro padre celebrando com um outro bispo e louvando pessoas por pessoas e pedindo salva de palmas, até durante a oração eucarística, para fulano, para beltrano e para cicrano. É um autoengrandecimento. É um alto amor, um amor próprio desenfreado, que nós não conseguimos celebrar aquele a quem viemos celebrar. Nós viemos celebrar o nascimento do Salvador. E este Senhor e Salvador, como fiz questão de mostrar no domingo passado, ele nasceu em uma manjedoura. Nós usamos aqui a palavra num coxo, onde os animais comiam. Ele nasceu em uma gruta. A palavra gruta, nas línguas originais, se diz espelunca. Ele nasceu verdadeiramente numa espelunca, onde havia bichos, porque não havia lugar para ele entre os homens. Ninguém o acolheu. Ele nasceu ali, acalentado pelo amor da Virgem Mãe Santíssima, que com umas faixas, com uns trapos, o vestiu.
com o amor e a proteção de São José e com o bafo dos animais para aquecê-lo. Ele não teve cama macia e confortável, ele não teve ceia no seu Natal, ele não teve correria para o mercado para comprar coisas, ele não teve nada disso. O povo fiel, o povo simples, devoto, piedoso, o aguardava. Aquele resto de Israel suspirava dia e noite desde o tempo do profeta Isaías, desde 700 anos antes, suspirava dizendo que do céu chova o justo e fecunde a nossa terra, que do céu nos venha o Salvador. Quem eram esses poucos que acolheram o Senhor? Nós vamos ouvir, como já ouvimos no Evangelho desta noite, ouviremos também no Evangelho das duas missas de Natal de amanhã, no domingo, ouviremos que foram os pastores e que não sabiam, ou que estavam lá, não estavam no templo aguardando o Messias chegar para libertar Israel. Estavam fazendo o seu trabalho, estavam ali na sua simplicidade e pobreza, e foi a eles que o anjo anunciou, e foi junto com eles que a coorte dos anjos, uma multidão imensa de anjos, louvou o nascimento do Salvador. Qual é a primeira reação destes simples pastores ao receber um anúncio tão grandioso? Certamente algum dos pastores pensou: por que o anjo está anunciando para mim? Por que não vai anunciar lá para a gente importante que nasceu o Salvador, que veio o Messias? Por que não foi anunciar lá no templo, junto aos sacerdotes, aos doutores da lei? Por que não foi anunciar junto ao rei e ao governador? Por que veio anunciar para mim? Eu estou com medo de me aproximar deste Senhor e Salvador. E a segunda palavra do anjo é: não tenhais medo. Aquele que se aproxima de Cristo não deve ter medo. Aquele que se aproxima de Cristo e o busca deve saber que há um Senhor e Salvador, sim, Senhor e Salvador, que virá nos julgar e também aos mortos. Mas não temos que temer este Senhor, não temos que ter medo. Se nós nos aproximamos de coração contrito e humilde, reconhecendo que só Ele é Senhor e Salvador, não somos nós. Não somos nós que nos salvamos, não somos nós que elevamos a nossa categoria diante de Deus. Não somos nós que temos algo a oferecer a Deus com o qual possamos comprar a Deus, porque Deus não se vende. O célebre canto que todos nós conhecemos, canto popular, diz que poderemos ao Senhor oferecer quando Ele, o Seu próprio Filho, nos dá. O que é que a humanidade pode oferecer ao Senhor? Nada. Mas ao menos eu gostaria de dizer que nós ofereçamos aquilo que é do Senhor. Se nós não temos nada de nosso para dar, que demos aquilo que é dEle. Que não nos tornemos ladrões dEle. Nós somos devedores, não ladrões. Santo Padre Pio, envolvido em multidões e multidões de pessoas, alguém, um filho, lhe disse: Padre, como é que o senhor se controla? Como é que o senhor consegue se controlar vivendo assim cercada de tanta gente que o louva, que o bendiz e que agradece e quase o adora? E o Padre Pio dizia: se eu tomasse a adoração de Deus, a veneração de Deus, o carinho que é a Deus para mim, ou eu seria um louco ou um ladrão. Não é isso que muitas famílias fazem? Se reúnem hoje para celebrar o Natal do Senhor, mas o Senhor não está presente, o Senhor não é convidado,
O Senhor não entra por sua porta. Na realidade, eles estão celebrando o Senhor estômago, o Senhor presente, o Senhor festa mundana travestida de Natal do Senhor. Não caiamos neste erro. E o Senhor que nos chamou para estarmos aqui já nos mostrou isso. Neste dia, celebramos o nascimento daquele que não tinha onde nascer. E mais adiante, quando em seu ministério, nós vamos ouvir também que ele não tinha onde reclinar a cabeça. Nós seguimos o Cristo pobre, que se fez pobre por amor a nós. Não é o Cristo da riqueza, não é o Cristo da vitória, não é o Cristo do poder. Ainda hoje tive o desprazer de ver um sacerdote mandando saudações de Natal que dizia assim: que a magia do Natal aconteça. Ora, não tem nenhuma magia do Natal. Nós não somos pagãos para falar assim. E continuava a mensagem deste sacerdote desvairado: que Jesus te traga muitas vitórias. Aí vejam em que nível nós estamos. Que não só o povo de Deus se perde por falta de conhecimento, como diz o profeta, mas até mesmo os sacerdotes. Outro então dizia: que neste Natal recebas muitas energias positivas, dá vontade de mandar enfiar o dedo na tomada. Não sabe o que está falando aquele que devia ensinar. E a ignorância procurada e provocada nos afasta do Senhor. Nós não somos hippies da década de 60, em que tudo é paz e amor. Hoje nós celebramos o nascimento do Príncipe da Paz. E o que é que o Príncipe da Paz disse em seu ministério? Eu vim trazer a espada. Eu vim trazer o fogo. Eu vim trazer a divisão entre pai e filho. Esse é o Príncipe da Paz. Tivemos, queridos irmãos e irmãs, um bispo santo aqui no Brasil nos últimos tempos. Muitos o conheceram pela internet, Dom Henrique Soares, que morreu. E ele contava que um dia, uma dessas religiosas, dessas freiras modernas, também ligada nessas, como dizem os jovens, nessas vibes, nessas palavras de slogan, dizia assim: por que que o senhor bispo e os padres estão sempre vestidos de preto? Vocês não são anunciadores do Cristo, Príncipe da Paz? Vejam que tolice. E ele disse: sim, eu sou o representante de Cristo, Príncipe da Paz. E Cristo, se me mandar levar paz, eu levo paz. E se Cristo mandar eu fazer guerra, eu faço guerra. É guerra contra nós mesmos. É guerra contra tudo aquilo que São Paulo diz que o ser humano deve fazer para poder acolher verdadeiramente o Salvador. Guerra contra a sua própria impiedade. Guerra contra as suas paixões mundanas. Para viver já neste mundo com equilíbrio, justiça e piedade. E mais, aguardando a manifestação da glória do Senhor que há de vir. Estes são os aspectos, os modos como devemos viver. Guerra contra nós mesmos, contra a nossa impiedade, contra as nossas paixões mundanas e pelo gosto de viver neste mundo como um pagão. E luta para viver em equilíbrio, justiça, piedade, santidade, aguardando a feliz esperança e a manifestação da glória de nosso grande Deus e Salvador, Jesus Cristo, nos diz São Paulo. Este é, como eu dizia há pouco no advento, eu dizia: irmãos, é o nosso último advento. Este é o nosso último Natal. Este é o nosso último Natal. Tendo isto presente, tendo essa ideia presente, que este é o nosso último Natal. Quem disse que eu vou viver, que tu vais viver até o próximo Natal? Então eu tenho que aguardar com feliz esperança. E o Senhor não nos decepciona? Porque o Senhor
não vem para nos condenar, Ele vem para nos salvar, Ele não vem para nos julgar como um juiz injusto, mas vem para julgar como único juiz justo. Então, podemos dizer, se nós aguardamos confiantes no Senhor, nós podemos dizer, como São Paulo, eu sei em quem eu confiei. Eu sei em quem eu confiei. Por que ter medo? O anjo não precisa me dizer, não tenhas medo. Eu não tenho medo do Senhor. Eu o amo e procuro amá-lo. Então, por que o medo? Mais ainda, o Senhor te rebaixa a nossa condição humana e vem como um frágil menino, um frágil bebê. O que faz o bebê? Apenas estende os bracinhos e dá os seus gritinhos e seus vagidos para nos acolher. É esse o recém-nascido que nós encontramos também em cada Eucaristia, em cada momento em que o sacerdote pronuncia as palavras do Senhor. Novamente há a encarnação, o Filho de Deus, de novo, agora não mais como um bebê, mas como pão e vinho, que nós acolhemos. Nós tivemos entre nós, no início, até o início do século XX, um sacerdote com fama de santidade, muito conhecido, Padre João Batista Reus, o povo diz o Padre Reus, Padre Reus, e que teve a graça de ver, ao celebrar a Santa Missa diária, muitas vezes quando ele tomava a patena e a Eucaristia, ver o menino Jesus em suas mãos. E ele dizia em seu diário, e se outros vissem também, como não se enternecer? Como não se enternecer? Como não quebrar a dureza do nosso coração, porque todos nós temos um coração duro, diante do menino Jesus do presépio? Como é possível fazermos um presépio em nossa casa e não celebrarmos o dia do nascimento do Salvador? Como é possível prepararmos uma festa e não convidarmos o dono da festa? Não sejamos ladrões da glória de Deus, não sejamos loucos. Peçamos ao Senhor que nos mantenha em santidade e em justiça, aguardando a sua feliz manifestação. E então cada Natal que nós celebrarmos será verdadeiramente Natal. Nós descobriremos o Senhor nos pequenos momentos do nosso dia. Todos os dias serão Natal para nós, se soubermos descobrir o Senhor nas pequenas coisas do nosso dia a dia. Se nós vivermos com este espírito ansioso por encontrar o Senhor. Que o Senhor nos dê esta graça e esta bênção, é o que eu peço para mim e para todos vós. Que nos dê essa graça de desejar ardentemente, ansiosamente, a manifestação do Redentor e Salvador nosso. E que nós já o possamos encontrar em cada momento do nosso dia, para não nos esquecermos dele, para o entronizarmos em nosso coração, como Senhor e Rei que é e deve ser de nossa vida. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.